libera SDK do Android 2.0. O Wave pode ter loja de aplicativos. E PayPal quer Brasil como base da operação na América Latina. Veja as notícias do dia no eMasters Report. O Google anunciou o SDK para o Android 2.0. A principal novidade é que agora proprietários de aparelhos rodando Android poderão fazer uso de interface multitoque. Outro destaque é um novo layout para os contatos, que puxa dados de diferentes fontes, tem suporte à sincronização bidirecional e uma função nova chamada Quick Contact, que mostra todos os jeitos possíveis de entrar em contato com alguém quando você toca o ícone dessa pessoa. E por falar em Google, o mais novo serviço da empresa, o Wave, pode ter uma loja de aplicativos em breve. O Google levantou a hipótese em um encontro ontem em Londres com um grupo de usuários de tecnologia. A loja de aplicativos serviria para que desenvolvedores ganhassem algum dinheiro com o Wave. Lars Rasmussen, responsável pelo Wave no Google, citou a possibilidade de abrir uma loja de aplicativos em entrevista à Business Week. E o PayPal quer se instalar no Brasil devido ao crescimento do comércio eletrônico no país. Atualmente, 2 milhões de brasileiros utilizam os serviços da companhia, que presta serviços de pagamentos e transferência de valores pela internet. Esse número representa 13% de todos os internautas que fazem compras pela rede no país e levou a direção da empresa a escolher o Brasil como base de suas operações na América Latina. Ainda não há prazo definido para a PayPal montar um escritório no Brasil. O YouTube agora tem um novo sistema de navegação. Nele, o usuário cria uma espécie de árvore genealógica dos vídeos que relaciona os temas buscados. Para acessar a nova ferramenta, basta modificar um endereço qualquer do YouTube, substituindo o termo watch por warp.swf. O YouTube ainda não deu muitos detalhes sobre o novo recurso. E o Firefox ganhou 30 milhões de usuários durante as últimas 8 semanas. Isso significa uma média de crescimento diário de 10 milhões de usuários. Com isso, o navegador teve sua base expandida de 103 milhões para 113 milhões. Segundo a Mozilla, isso dá um total de 330 milhões de usuários mensais. O Internet Explorer e o Chrome que se cuidem. A gente fica por aqui, até amanhã.